lado tem soltando galho aqui, tu corta, se velho, deixa novo. Que nem aqui, ó. Aqui é ruído. Ó, por exemplo, aqui tu vai ter que cortar aqui, soltar só um pedacinho aqui, ó. Na rua vai ter que soltar um galho aqui, ó. Não tem um, ó, pra soltar. Ó, esse aqui, se você sentasse seco, soltava. Ó, que aqui corta tudo, ó. Eu vou cortando assim, porque nem aqui, ó. Esse não tem nada, vou soltar esse. Tem que cortar, porque não pode cortar só com a frente, né? Se minha parede vai cobrir aqui embaixo, não vai mais nada, só faz aqui na ponta. Aqui vai morando tudo. Então vai cortando mais para trás, um ano mais para trás, um ano mais para frente, e cortar ela um pouquinho, ela fica boa para todo ano também. Então ela fica sempre, sempre se guarda-chuva, por exemplo, uhum. Assim, fica sempre ali, assim, ó. Aqui eu fico três galinhas, quatro, ó, só. Ficou. Vai podando, por exemplo, e quanto tempo tu espera para podar todo o parreiral? Podar a parreira um mês, mas depende do quanto trabalho também, né? Eu trabalho com o caminhão um pouco, né? Mas demora, por exemplo, na realidade é um mês, 25 dias. Ela já está brotando? Sim, ela está começando a brotar. As pontas estão começando a brotar. Esses ali no dia estão me andando. Esse aqui, por exemplo, não para mais. Fez hora mexer assim e embora. Por exemplo, aqui, ó, esses aqui, ó, já está brotando. Eles vão indo, esse aqui não para mais. Esse aqui não para mais, já vai brotando, vai indo, indo e vai embora. E tu deixa brotar todos aqui, né? E tu poda, vai brotar aqui, vai brotar mais, vai brotar esses olhos aqui, ó. E aqui tu corta dois olhinhos assim, ó. Esse aqui corta um olho aqui. Depois o ano que vem deixa sempre mais baixo. Por exemplo, tem dois assim, tu deixa sempre mais baixinho. Senão ele vai crescendo aqui, vai subindo assim. Vai ficar esporão assim. Fica muito baixo.